Olá pessoal, muito bom dia para vocês. Hoje é dia 7 de julho, a gente está começando aqui um episódio muito especial da nossa série de diálogos. E hoje trazendo um tema que eu acho que eu estava ansioso para trazer aqui, porque quem acompanha os diálogos sabe que passam muitas mulheres por aqui nas entrevistas que a gente faz. E assim, elas são surpreendentes, as mulheres que passam por aqui são surpreendentes, né? Mas mais do que as que passam por aqui, as que têm convivido com a gente são surpreendentes. E o estúdio hoje está repleto de mulheres, né? Está repleto de mulheres. E é engraçado porque hoje a gente vai trazer para cá uma conversa que está muito baseada num estudo que foi feito pelo Instituto Qualibest sobre essas mulheres e sobre o protagonismo que essas mulheres estão tendo no mundo. E nós trouxemos duas convidadas aqui hoje para representar as mulheres super bem, né? Primeiro, a Sara está aqui comigo, seja bem-vinda. Muito obrigada pelo convite, uma honra poder colaborar um pouquinho com essa pesquisa toda. Super legal ter você aqui. A Rafaela está aqui também, seja bem-vinda. Obrigada. A Rafaela tá famosa na pesquisa, porque no vídeo que a gente tem sobre a pesquisa, eu não sei se eu vou passar ele aqui ou não, mas depois vocês podem ter acesso. A Rafa está lá contando um pouco da história e a gente veio aqui para alongar um pouco essa nossa conversa, né? Eu queria começar com uma informação assim, que eu acho que até é contundente, né? Tem um estudo de 2010 que diz que quase 40% dos domicílios no Brasil, que são muitas casas, são hoje ancoradas por mulheres. As mulheres têm cada vez mais fazendo um papel de protagonista nessas casas, né? E daí, para começar essa história, eu queria que antes da gente falar sobre isso, vocês contassem quem são vocês. Porque eu sei que antes, a gente estava começando aqui, antes de começar o programa, as duas chegaram aqui e já estavam falando da vida delas, né? Como é que estava o dia, como é que está o trabalho, como é que estão os filhos, como é que está a responsabilidade. E daí é isso mesmo, dá para ver que esse número aqui de 2010 já deve estar até velho, né? Quem são vocês? Quem quer começar? Quer começar, Sara? Posso começar. Quem é a Sara? A Sara é uma pessoa assim, extremamente dinâmica. Então, eu tenho formação em psicologia. Depois, resolvi mudar completamente minha vida. Migrei para a moda. Mas isso tudo começou porque eu venho de uma cultura armênia. E eu fui, assim, literalmente criada para ser uma dona de casa, mãe, esposa, dedicada. Mas eu sempre tive essa energia de sobra e sempre fui uma pessoa muito dinâmica. E, para mim, não era suficiente ficar em casa. É sempre muito importante a família para os armênios, né? Então, para mim, sempre foi prioridade cuidar de casa, do meu filho. Mas eu tinha que ter uma profissão, eu tinha que trabalhar. Senão, não conseguiria me realizar. E fui em busca disso, me formei em psicologia, tive um consultório e também não foi suficiente. E aí eu quis um pouquinho mais, percebi que as minhas raízes estavam muito ligadas na moda e que o comércio era uma coisa muito fácil para mim, porque eu venho de tradição familiar também no comércio. E daí resolvi como mudar. Como o armênio, né? É. Eu sei bem disso, né? Meu sobrenome é Cury, então eu sei o que você está falando. Ah, então. É. Daí resolvi montar uma lojinha meio despretensiosa, assim, para ver o que dava. E o negócio explodiu, foi muito bem. Eu sempre me dediquei muito para essa profissão. Abri mão depois, porque me separei cedo, tive um filho. Então, abri mão depois de um novo casamento, de um novo relacionamento, realmente para ficar focada naquilo que eu gostava e queria me realizar. Eu queria me realizar profissionalmente. Resumindo, dando um pulo rápido, assim, hoje eu estou extremamente realizada na minha profissão, adoro o que eu faço. E comecei até a desfrutar um pouco mais agora, né, de mais lazer, que as coisas estão muito mais resolvidas. Mas, nossa, foi uma longa trajetória e muito trabalho. Muita batalha para chegar até aí. É. Tudo valeu a pena. Uhum. E eu estou muito feliz, estou num momento de glória, assim. Uhum. É, comemorando.
Super legal. Tudo que eu fiz, faria tudo de novo. Super legal. Você tem um filho? Tenho um filho. De? Adulto. Uhum. Bem adulto já, de 31. Uhum. Já casado e super bem resolvido. Hoje ele é meu sócio, uhum, na empresa. Tá tudo certo. Momento maravilhoso que eu estou vivendo mesmo. Estou bem feliz. Teve um filho com quanto? 12 anos de idade. Uhum. É. Tô fazendo a conta que não tá fechando. Ele nasceu junto comigo. Nasceu junto. Filho meio irmão. Nascemos juntos. Que legal. Seja bem-vindo. Obrigada. E você, Rafael? Conta para nós. Quem é você? Eu, assim... Eu fui ensinada assim, Você é de São Paulo? Você nasceu isso, aqui? Isso, sou em São Paulo, eu sou de São Paulo. Sua família é daqui também? É, minha família é de Pernambuco, uhum, eu sou de São Paulo e assim, eu fui criada, assim, fazer as coisas de casa. Minha mãe me ensinava a ser dona de casa, né, focar na família. Seus pais que vieram para cá ou você, você nasceu aqui? Não, meus pais vieram para cá, eu nasci em Pernambuco, eles vieram para cá, uhum, e fui começar a vida aqui, né, uhum, em São Paulo. E assim, eles me focaram mais assim, estudar, né, sempre, mas eu fui mais focada assim, na família, em casa, cuidar da casa. Então, aí eu casei, tive uma filha, 3 anos, hoje ela tem, Ana Gabriele, e trabalhei sim para fora, mas aí depois que eu casei, meu esposo, a gente resolveu trabalhar por conta própria. A gente montou um negócio pra gente mesmo, uma lanchonete. E assim, é um dia muito corrido, né? E é isso, eu tô começando agora. Começando agora. Você trabalha com seu marido? Isso, com meu esposo. Você mora aqui em São Paulo? Em São Paulo. Uhum, uhum. Aí essa correria... Sua filha, você me falou que tava, tem 3 anos. Tá, isso, tem 3 anos. É, já está na escola, uhum, já está estudando. Deixo ela lá, trabalhar, ter o meu dia a dia. E... é isso. Vocês duas chegaram aqui preocupadas com os filhos. Uhum. As duas manifestaram isso enquanto a gente estava conversando aqui. Elas chegaram. A primeira coisa que elas pegaram foi o celular e estavam preocupadas com os filhos, né? Tentando ver onde estavam os filhos e tal. Qual é o papel que os filhos têm na vida de vocês duas? Os filhos, né? Você tem uma filha... Ele tem um filho. É fácil. É especial, é um papel. Mas filho é gostoso, é uma coisa bem... É especial. Familiar para a mulher. Né? Eu adoro falar do meu filho, porque eu sou uma mãe tão feliz, assim, que eu fui muito dedicada e vi muito retorno disso. Então, eu acho que preocupação de mãe com filho é para sempre, eterno. Né? É, porque quando você chegou aqui, se preocupado com seu filho, eu falei, pô, mas qual é a idade será do filho dela? Agora que você... Depois você falou que ele estava viajando, que ele é seu sócio. É. Aí eu entendi um pouco da história. Mas aí eu entendi. Não, que você mas é mãe. Assim, o Luiz já tem 31, né? E eu não me considero aquela mãe armênia que fica, não. Ele sempre foi muito independente, logo foi morar fora, ficou morando, depois veio, já foi morar sozinho. O Luiz é muito independente, sempre teve a vida dele. Mas independente dessa independência toda dele, a gente é mãe e tem sempre uma prioridade na vida, para mim sempre foi isso. Então, eu sempre, em alguns momentos que precisava participar de compromissos importantes, que eu não podia sair e tal, existia uma condição que era prioridade, que era o filho. Então, é difícil dar conta, né, de todos esses lados, porque tudo é importante. Mas ainda hoje, com 31, ele foi viajar ontem para Paris e eu... Ah, será que chegou bem e tal? Quero saber. Não se preocupa. Ele nunca tira férias. Aí eu estava conversando, começando a falar com você, chegou uma mensagem. Ah, cheguei, tá tudo bem. Daí você passa, então, a se concentrar com as outras coisas. Você tá fazendo. É. Muito legal. Você também é assim, Rafa? Ah, eu sou preocupada também, assim. Filhinha de 3 anos. É, 3 anos, já estou preocupada. Onde ela está agora? Está na escola. Uhum. Aí às 3 horas, o horário 3:30, horário de pegar, já começo
pensar, já tem que ir lá, já tem que buscar. Estou preocupada. Ela fica o dia inteiro na escola? Como é que é? Então, ela entra do horário das 7 às 13h45, 4 horas, o horário que ela está saindo. Que legal. Vocês dois chegaram aqui, outra preocupação, não é bem uma preocupação, mas vocês puxaram o telefone de vocês assim, imediatamente, né? Uma coisa quase instantânea. Né? Daí eu percebi que a Rafa tem um smartphone da Samsung, se eu não me engano. Da LG. Da LG. Isso. E você só tem um iPhone, né? Dois smartphones, né? Como é que é a relação de vocês com esse telefone? Assim, eu senti uma certa preocupação, assim, uma certa presença dessa história do telefone. Tem que estar sempre dentro da bolsa, né? Não pode faltar, é uma coisa que não pode faltar. Ligado. É, tem que estar ligado. Você é que nem eu, que sai de casa, deixa o telefone em casa e parece estar pelado, não? Ah, sim, está faltando alguma coisa. Alguma coisa muito importante. É, está faltando, é. Não tem como, porque se esquecer, eu falei assim, nossa, como que eu vou me comunicar? Uhum. As coisas que tem que fazer. Como é para vocês? A minha comunicação com o mundo é o meu celular, hoje. Eu nem divulgo o telefone de casa, quase ninguém tem, porque minha comunicação é o celular. E quando estou fora, quando eu viajo também, não dá para ficar sem, sabe? Eu acho que hoje é a necessidade, é o que me coloca em contato com todas as pessoas. Eu não consigo me imaginar sem o celular. Quando eu viajo e às vezes dá algum problema, eu fico sem internet, porque a comunicação por WhatsApp é bem mais econômica, então a gente dá essa preferência. Aí, quando não tem internet, também já é necessário hoje ter um celular online na bolsa 24 horas. Tanto para o meu trabalho, para a família, para os amigos, tudo. Nossa. Aconteceu uma coisa muito engraçada esse final de semana. Foi um amigo em casa e falou, ah, posso carregar? Estou sem carregador, meu celular está acabando a bateria. Estava em casa com o namorado, os amigos e tal. Aí esse meu amigo, sem querer, foi embora e levou o meu cabo. Isso foi numa sexta-noite. O carregador. Levou o carregador. Aí no dia seguinte falei, bom, estou com bateria, no dia seguinte eu resolvo, que era sábado. Aí, no sábado, ele mandou uma mensagem. Ai, desculpa, peguei sem querer, não sei o quê. Eu falei, ah, assim que você puder, me deixa na portaria. Só que, sabe, o tempo vai passando, não sei o quê. Quando eu vi, eu estava sem bateria. Uhum. E eu estava sem carregador. Eu falei, ah, quer saber? Vou fazer um teste. Foi engraçado, porque foi esse final de semana. Deixa, eu vou ficar um pouco sem celular, vou ver o que acontece. Estava super cansada, precisando descansar. Falei, deixa eu ficar desconectada um pouco e ver o que acontece. Não deu certo. Não deu. É aquela sensação do desespero. Foi horrível. Eu fiquei desesperada, comecei a ficar irritada, eu queria falar com as pessoas. Aí saí para comprar um carregador novo. Aí eu falei, procurei uma comunicação. Qual era a comunicação? Não era o telefone de casa. Olha que engraçado. Foi meu Facebook, que é onde eu estava conectado com as pessoas. Não, muito chato. Mandei uma mensagem, eu preciso do meu carregador agora. Com uma certa ênfase já, né? Não, depois deu tudo certo, lógico. Mas é só uma experiência diferente para falar que não dá para ficar desconectado. Tem uma importância grande aí, né? Eu reparei que você, quando chegou, a Rafa, quando chegou aqui, foi carregar seu celular, né? Porque não deu tempo de carregar à noite. Não, porque não deu para carregar. Porque, assim, em casa, acho que divide o celular eu e minha filha. Uhum. Minha filha tem 3 anos e ela consegue ligar o celular. Eu deixo travado algumas coisas, já bloqueio, né, a tela. E ela consegue ligar e passa a noite assistindo o desenho. Se não assistir o desenho dela, e ela consegue acessar o YouTube lá, o desenho. Tudo, já, né? Deixa tudo gravadinho lá, que eu vejo. Depois eu vou ver o que ela estava vendo. 3 anos. 3 anos. Ela liga. Legal, hein? Ela liga e fica assistindo. Aí, isso, Aí descarrega o celular por causa disso. O celular tem que ficar emprestado. Falei assim, o momento que às vezes que a pessoa vai ligar para mim, alguma coisa que tem que fazer, tá com a minha filha. Falei assim, quando ela chega da escola, né? Aí, a gente pode chamar de um celular, a gente poderia chamar um tempo atrás, que era uma coisa de luxo, né? Super. Era uma coisa de luxo, quem tinha. Eu lembro o meu primeiro celular.
E quando surgiu, e no Brasil ainda não existia, começou a vir para cá, eu tinha uma pessoa que trabalhava comigo, ela falava assim, você precisa ter um celular, é assim que a gente vai se comunicar com você. Eu falei, imagina esse luxo, não, calma. E hoje não é um luxo, uma necessidade total. Total. Eu vim ter total. Celular tarde, né? E hoje não, as crianças com 3 anos já têm. Eu com 18 anos. Quem não tem um celular, a gente estranha, né? Uhum. Você fala, nossa, cara esquisito. Não tem celular. Tá desligado. Tem alguma coisa estranha com essa pessoa. Porque é necessidade mesmo. Talvez seja o que acharam de você durante essas poucas horas que você ficou sem conexão, né? Como é que é a tecnologia na vida de vocês? Quer dizer, celular é um elemento tecnológico, altamente tecnológico, ainda mais com os smartphones que vocês têm, né? Que mais que vocês... Qual é a convivência de vocês com outras tecnologias? Como eu trabalho na parte assim, de vendas, então meu celular, eu recebo ligações, as pessoas marcam o pedido, né? Festas, essas coisas. Internet? Então, internet. Eu uso muito a internet. Uhum. Tem o WhatsApp também, né? Uhum. Que eles mandam mensagem. E gosto muito de acessar também. Não gosto, é obrigatório. Eu todo dia vejo a minha conta... Bancária. Bancária. Uhum. Pelo telefone. Isso. Lá no... No aplicativo do banco. Isso, aplicativo do banco. Uhum. Então, é o que eu faço. Todo dia tem que estar... Todo dia já acordo e já tenho o que ver. O saldo da conta, o que está acontecendo. E sua filha usa o seu aparelho para assistir filme? Usa. Para desenho. YouTube? YouTube. É o que ela acessa. Sabe o que eu tenho? O Facebook eu acesso para ver também as minhas familiares. O dia a dia, né? O que está correndo na vida da pessoa. O que acontece já... Já vai Facebook, já... Instagram. Como é que é para você, Sara? É tudo. Faço o meu celular. Há uns 2 anos atrás, eu ainda não conseguia essa conexão só do celular. Eu fazia mais com o meu laptop. Então, uhum. Normalmente, eu levava um laptop na bolsa e tal. Para facilitar hoje, até em questão de peso, de quantidade de coisas que você fica transportando, risco de assalto e tal, eu consegui acesso à conta, recebo meus e-mails, tenho um e-mail pessoal, um de trabalho. Eu trabalho também com comunicação, tipo Instagram, postagens todos os dias, né, da minha marca. Porque para você a imagem é importante. Então sempre que no dia a dia alguma coisa interessante, eu sempre fotografo, já posto. Facebook cada vez menos, porque eu acho que hoje está uma coisa muito social, apesar de que eu tenho a página da marca também, mas não é prioridade. E você é rápido no Facebook, né? Você respondeu para mim bem rápido. Quando eu te acessei. Nem sempre. O Facebook eu acho que é o que eu sou mais lenta. Todas as minhas outras comunicações são mais rápidas. Eu acho hoje o mais prático de tudo é o WhatsApp, porque você... É uma comunicação econômica. Eu faço hoje muito mais ligação por WhatsApp do que ligação normal, principalmente quando eu estou viajando e tal. Estou gostando também dessa ligação. Só que eu acho assim, que fez uma mudança tão grande na minha vida, porque quando você está com o iPhone, você está deixando de prestar atenção no ambiente, nas situações, em tudo que está acontecendo em volta. Então, normalmente, quando eu viajo, eu percebo que a metade do meu dia ele está, não diria perdido, porque eu não conseguiria fazer tudo que eu faço sem o iPhone, mas eu estou perdendo... O contexto que você está. O contexto, né? Você poderia estar em qualquer lugar. Do ambiente. Você estaria. Se eu estou num restaurante, eu estou trabalhando, estou respondendo mensagem e tal. Então, eu comecei a tomar um pouco mais de cuidado com isso, porque eu acho que você perde o ambiente. E a outra coisa que eu percebi que mudou a minha vida, eu comecei a ter um pouco de problema na lombar, porque eu fico assim o tempo postura, todo. Postura.
Então, e eu faço muito esporte, eu sou uma pessoa muito ativa e, sabe, não tenho economia de carregar peso e tal. Então, eu comecei. E aí, eu tive, há uns 2 meses atrás, um problema na cervical e foi detectado na hora, claro. Ficou assim, telefone, digitando e tal. Então, eu comecei a falar um pouco mais no WhatsApp, mandar mensagem falada. Isso me ajudou e também achei bem útil, assim. Mas, voltando à pergunta inicial, tudo eu tenho feito mesmo pelo meu iPhone. O telefone tem resolvido. Tudo. É o teu caso também? É. Tem hora que eu tenho reparado, eu ando muito de metrô, porque, enfim, me desloco em São Paulo, aqui na Vila, todo lado do metrô, e tenho reparado que as pessoas entram no metrô, por exemplo, e se embutem no seu próprio telefone, né? Quase. Já estão olhando. Acho que a única coisa que ainda não faço, não tenho vontade de fazer, é assistir um filme no telefone, no telefone ou no laptop, que eu vejo pessoas fazendo isso fora do Brasil. Aí entra no metrô e está lá assistindo no aplicativo um filme. Aí isso ainda não... Prefiro ler uma notícia e tal. Mas a filhinha da Rafa não vai, não vai perdoar essa passagem. Ela já assiste. É. Você se sente também assim? Tem certas horas que você se sente embutida no telefone, fora do lugar que você está, parece? Não, às vezes eu me sinto assim também. É, né? A parte que ela falou assim, que é mais visual, né? A parte que ela trabalha. E eu mais que tem que ouvir, tem que ligar, tem que falar, tem que olhar. Você usa muito o telefone, telefone, telefone mesmo. É, telefone, WhatsApp, mensagem. Mensagem também. Mensagem. Tem que sentir a voz da resposta. É, a voz, ela é mais a visão, né? Você vê, né? É, porque a fala, independente de estar longe, não estar olhando o olhar e a expressão da pessoa, quando você está ouvindo a voz, você sabe se ela está sorrindo ou se ela está brava. Por mais que a pessoa esteja controlada, respondendo as questões, as perguntas, nesse diálogo, você consegue saber um pouco mais do que ela está sentindo. Aí, uma mensagem é mais completamente fria, diferente. É mais pensado, ele programa mais a resposta e você pode ter uma surpresa, de repente, no contato pessoal, né? A relação dos filhos de vocês com o telefone, que é tão importante na vida de vocês, quando vocês comparam com o de vocês com o aparelho, como é que vocês... Dá para fazer uma comparação assim? Como é que vocês veem os filhos de vocês com vocês, assim, o uso do dia a dia? O seu de 31, o seu de, a sua de 3. Nossa, está muito avançado hoje, eu acho. Minha filha, 3 anos, já consegue ligar o celular, acessar, ela vê o que ela quer. Às vezes vai na galeria de fotos, mas agora eu tô travando tudo, né? Travo tudo para não entrar em tudo. Ela vai, ela consegue. Ela é bem mais atirada do que a gente. É, tô vendo. Eu tenho uma passagem com a minha sobrinha, eu tenho uma sobrinha de 2 anos. E ela pegou a minha máquina fotográfica outro dia, aqui atrás, nem vou pegar. Uma máquina dessas máquinas fotográficas mesmo, né? E ela tem um visor, e ela começou a ver as fotos, né? Pediu para ver as fotos. E ela começava a passar o dedo no visor. E, lógico, o visor não vira a foto ali, né? Porque é uma máquina fotográfica comum, né? Dessas tradicionais. Aí ela olhou para mim e falou, tá quebrada, tá quebrada. Aí eu parei, demorei um pouco para entender, né? O que ela estava querendo. Como tá quebrada? A máquina tá ótima, né? Mas ela passava o dedo e a foto não virava. Digital. É, exatamente. É meio que sua filha, né, que deve ter pegado esse telefone e achar que tudo funciona desse jeito. Como é que é para você? As gerações estão cada vez mais rápidas e eu me esforço bastante para acompanhar, porque para mim é super importante estar no tempo atual, sabe? E eu sempre gostei, assim, de participar, eu estou sempre atenta, mas eu vejo que realmente está uma coisa muito acelerada. Qualquer criança de 1 ano consegue pegar um celular e já associar as figuras, as digitações. É surpreendente. Eu fico... Vocês usam mais celular do que televisão? Sim. Mas muito mais. Muito mais. É. Eu normalmente só ligo a TV para assistir um filme ou algum programa de muito interessante, informativo e tal. Mais celular do que computador? Sim, mais celular.
computador já está bem esquecido. É. Você tá eu passo o dia inteiro com meu laptop. Enquanto eu estou no escritório, que é normalmente das 9 às 6, eu fico no laptop. Uhum. Então, às vezes com os dois, né? Uhum. Internet é importante, não? Ah, essencial. Vocês estão mais conectados na internet, como vocês falaram, pelo telefone? Com um plano de internet junto no pacote de telefone que vocês têm? Tem acesso de Wi-Fi? Como é que funciona essa? Como é que é o dia a dia de vocês? Meu Wi-Fi. O teu Wi-Fi? Uhum. Tem Wi-Fi em casa? Isso, em casa. Tá. Mais Wi-Fi do que... É. Em casa, mais Wi-Fi. E você? Eu tenho Wi-Fi em casa, de preferência bem rápido. Uhum. Assim, bem conectado. Até na Bahia, na minha casa da Bahia, agora tem Wi-Fi. Uhum. E quando eu viajo, no início, eu não pegava os pacotes 24 horas. E aproveitava o Wi-Fi dos lugares, dos cafés. Caçando Wi-Fi nos outros países. Mas agora não dá mais, porque você entra num táxi e você precisa aproveitar aquele tempo. Do aeroporto até chegar no hotel, não dá para ficar mais sem. Então, eu já pego o pacote inteiro saindo daqui. O telefone ocupa esses tempos? Você está na fila de, sei lá... Todo o tempo parado, antes, que era assim, você aproveitava até para dar uma relaxada, assim, esperar, pensar, devagar, não dá mais. Uhum. O tempo que eu estou parada, estou aproveitando, diria assim, né? Uhum. Para adiantar as minhas respostas de e-mail, para ganhar tempo, diria, para ganhar tempo. Como é para você, Rafa? Também. Também? Fila? Outro dia eu fui no banco, coisa na que eu fila, não... Na fila já vou para o celular. É, eu não tenho outra coisa para fazer. Ler eu não vou conseguir me concentrar, eu tenho que olhar para o celular. Outro dia eu fui no banco, há muitos anos eu não ia no banco, e o cara puxei o celular e o cara me repreendeu falando do celular, o segurança, né? Não sei se alguma regra nova, mas de verdade é um tempo que a gente aproveita, a gente mergulha dentro desse universo, né? Tá bom, eu queria fazer uma viagem com vocês agora, assim, a gente fazer uma pequena viagem. Imagina que a gente pisca o olho e não existe mais celular na nossa vida, ou seja, você não tem mais acesso a essa história. Então imagina isso, né? Fecha o olho, de repente esse aparelhinho... sumiu. Vamos ter que fazer uma meditação aqui. O que que acontece na vida de vocês? Assim, se amanhã, se a gente piscar o olho agora e sumiu esse aparelho, eu não tenho mais esse tipo de acesso. Nossa. Voltar tempos atrás que não tinha, né? Ah, deve ser difícil. Dá para fazer tudo o que vocês iam fazem no dia a dia? Assim. Não. A minha questão é assim, será que a minha vida ficaria mais complicada? Ou será que a minha vida ficaria mais simples? Eu tenho essa dúvida ainda, sabe? Mais complicada, porque todo o tempo que eu ganho quando eu uso, eu perderia. Porque não daria para fazer tudo que eu faço hoje sem Wi-Fi, sem estar conectado. Não daria, realmente não daria. Mas, por outro lado, eu não faria. Então, minha vida seria um pouco mais simples. Ficaria uma vida mais... menos rápida. É. Sei, tem essa questão. Tem que ir devagar. Boa pra... questão. E para você, conseguiria fazer tudo o que você faz? Não, acho que ia complicar. Uhum. Ia complicar mais. Não daria. Eu acho que... tudo a gente tem... não sei, acho que é ligado, né? Uma coisa que você tem que ver, tem que ligar, por exemplo, você vai sair, tem que ligar para o lugar, se não, tem que marcar, tem que... não sei, sem celular, acho que... seria mais difícil. É, seria difícil. Se a gente, na hora que a gente fala de aplicativos, né, vocês falaram do WhatsApp com um aplicativo super importante, que eu acho que é meio unânime. Um pouco de Facebook também, que tem essa relação com família. Se a gente tirar o WhatsApp e Facebook, quais outros aplicativos vêm na cabeça que vocês usam claramente, assim, todo dia, com frequência? Ó,
Aplicativo? É, você pega o seu celular. E-mail? E-mail, e-mail pode ser. O que, que vem? Foto. Vocês tiram muita foto? Eu uso muita foto. Foto, né? Uso, assim, até como expressão. Assim, porque a minha mãe reclamava, ai, filha, eu nunca consigo falar com você, você está sempre ocupada, eu te ligo, você não atende esse telefone. E, assim, a minha mãe é muito querida, sabe? Ela merece muita atenção, eu amo ela, mas às vezes eu estou lá numa reunião que eu sinto. Então, eu falei, mãe, vamos fazer o seguinte, eu vou te ensinar como que a gente consegue se comunicar com mensagem. Uhum. Minha mãe já tem 80 anos. Ela aprendeu muito rápido e ela tem um celular que é ótimo. Então, toda vez que ela tenta falar comigo agora, ela descobriu que ela tem esse jeito de comunicação. E ela fica feliz, porque aí eu respondo. Mesmo que eu esteja numa reunião ou viajando e tal, eu já, pá. E percebi que o que ela mais gosta é a foto. Porque aí ela me manda, ai, tá tudo bem, quero saber onde você tá, tal. Eu tiro uma foto, sorrindo, mostra onde eu tô, quer dizer, vai tudo no pacote. E ela já me vê e mata saudades. Então, assim, eu mando super muita foto. E você, Rafa? Se eu pegar seu celular, vai ter muita foto da sua filha lá, tenho certeza. Muito, só dela. É. Só vai ter dela. Ela pega, ela já liga a câmera, ela mesmo fica tirando foto dela mesmo. Você lembrando de aplicativos que você usa e funções do celular, foto é um, tem mais algum que vem na cabeça assim? Aplicativo, então, do banco, que eu já do tinha banco, falado. Do banco, que você falou, exatamente. É. É. Esses são os do dia a dia, né? Então, isso, do dia a dia, Facebook e o WhatsApp. Uhum. São essas três coisas que eu mais acesso. Vou fazer outro exercício, então. A hora que eu fecho o olho aqui e ouço vocês, sem ver vocês duas, a sensação que dá é... Tudo bem, cada uma de vocês tem a sua realidade, né? Você trabalha com seu marido, você tem um bar, uma filha pequena, a Sara é empresária também, tem estilista, posso dizer que você é estilista? Pode, opa! Tem um filho de 31 anos, enfim, cada uma dentro da sua realidade, mas na hora que eu fecho o olho mesmo e eu esqueço de alguns desses detalhes, eu tenho dificuldade de saber quem é quem. Porque me parece que assim, as demandas são muito parecidas, as preocupações muito parecidas, a presença de tecnologia é muito parecida, a importância do dia a dia. E é engraçado, porque a gente está numa sociedade, daí eu vou pedir essa reflexão de vocês, a gente está numa sociedade onde a gente costuma distanciar muito as pessoas por raça, por cor, por origem, por região que mora, por classe, economicamente... por idade, por sexo, por preferência sexual, a gente está numa sociedade, está acostumado a fazer essas distinções e esses distanciamentos. Mas na hora que eu fecho o olho, eu vejo a realidade de vocês duas mulheres muito próximas. E se eu fechar bem o olho mesmo, eu tenho dificuldade de saber quem é quem, tirando esses adereços que contornam a gente para um mundo específico, né? Como é que vocês veem essa situação? Ah, eu concordo totalmente. Eu acho que a comunicação está muito rápida. Hoje todo mundo tem acesso a tudo, completamente tudo. Se você quiser, da sua casa, que pode ser em qualquer lugar do mundo, muito, até numa fazenda muito isolada, você pode visitar um museu que acabou de abrir a exposição em Paris e ver todas as peças e tal. Então, eu acho que as pessoas estão muito parecidas, com objetivos e desejos muito parecidos. Tudo que era muito luxo, hoje não é mais. Tem acesso, todo mundo tem acesso. Então, assim, as pessoas estão muito parecidas, né? E hoje, o que conta mais, hoje, para mim, o que é mais importante é um pouco de qualidade de vida, bem-estar, lazer, tranquilidade, assim... uma coisa mais evoluída espiritualmente, culturalmente, mas tudo isso, todas as mulheres têm acesso. Então, acesso já não é uma questão tão crucial assim, né? Já não separa tanto. Está tudo muito
O mundo está muito exposto, muito rápido, muito aberto para todos que se interessarem. E aqueles que não se interessam, também. Tudo bem. É independente deles, né? Da classe social, independente de qualquer nível, se não houver um interesse interno, vai ficar numa vida à margem, talvez, um pouco assim, desconectado do mundo, sabe? Porque a minha empregada, que eu amo, é maravilhosa, eu adoro ela, a Lia, a gente se comunica por mensagem, por WhatsApp. WhatsApp. É, o tempo todo. Dona Sara, o que, que eu faço para o almoço? Eu estou no meio da reunião, estou respondendo por WhatsApp, no celular dela, que ela paga a conta, entendeu? Porque é uma necessidade dela se comunicar comigo, então... E é dela o celular. Claro, não é meu. Como é que você vê essa semelhança? Acho que tá tudo misturado, assim. Acho que tá. É o que ela falou. Tá. É igual. Tem uma percepção interessante, né? Porque. E é essa que eu queria nessa série que a gente está começando hoje com vocês, né? Primeiro esse empoderamento da mulher que eu acho que tem. Está muito claro aqui o papel que vocês duas têm, não só vocês na vida de vocês, mas na sociedade que vocês estão, né? Daí essa percepção muito forte de que os números que eu dei, quase 40% dos domicílios aqui no Brasil são liderados por mulheres, me parece muito claro, porque de verdade vocês têm essa habilidade de multifunção que a mulher tem de fazer 1 milhão de coisas. Com o celular na mão ainda fica, parece que amplificada, né? Eu fico até com medo, tenho que confessar. Mas, enfim, isso eu trato com meu terapeuta. Mas a mulher tem uma facilidade que o homem não tem, tem. De fazer muitas coisas ao mesmo tempo. É. E o homem normalmente faz uma coisa de cada vez. É verdade. Talvez mais bem feito, porque é mais concentrado. E mais detalhado. Tá, né? Obrigado. Tá limpando a barra. É, não, a qualidade. A qualidade, quando vocês fazem bem feito, é bem feito. Tá, obrigado, Sara. Você é muito educada, realmente. Super obrigado. Tá tudo certo. É, então, é isso que eu tô. E eu concordo com você, porque já tem essa habilidade intrínseca da mulher, porque eu vejo a vida de vocês, vocês escrevendo o dia a dia aqui, ainda empoderado por. Potencializado ainda por essa capacidade de comunicação que eu acho que a tecnologia traz. É só tomar um pouco de cuidado para não enlouquecer. É. Os exageros. O excesso de... Deixar a bateria acabar um dia ou outro talvez seja bom, né? A gente vai ficar sabendo daqui a alguns anos qual é o resultado de toda essa mudança, esse excesso de informação, excesso de comunicação. É, e talvez a gente esteja aprendendo agora a enxergar essas conexões sociais de outra forma, porque se essas barreiras que a gente sempre trouxe, elas estão quebradas, vamos dizer assim, e há conexões como essas que vocês comentaram, talvez a gente aprenda a viver numa sociedade que se conecta de uma forma diferente também. Engraçado que você estava falando aqui quando você chegou, que você está começando a produzir os seus produtos para uma cadeia... É. Popular de... Eu fiquei muito orgulhosa disso. Eu achei bárbaro. Quer falar dessa história? Você pode falar? Posso, lógico. Então já está público, é uma novidade da semana, mas já posso falar. Então, eu fui convidada para desenvolver uma coleção para a C&A. Então, na minha cabeça era assim, puxa, mas C&A, uma marca popular, a minha marca é uma marca de luxo, né? O meu produto tem um valor assim agregado, tudo é feito à mão, tudo é tingido com exclusividade, tudo é muito cuidado. Então eu pensei, poxa, mas fiquei de imediato surpresa, honrada e muito feliz. Porque toda mulher brasileira, independente do orçamento, vai poder ter acesso ao meu produto, que sempre foi desejado, desculpa, eu acredito, porque é o feedback que eu tenho, e por um valor justo, assim, dentro de uma diferença de produto, porque, lógico, tem um pouco de diferença, mas tudo foi feito com muito carinho, com a mesma dedicação que eu fiz um produto
todo feito à mão. Então, ele não vai ser produzido à mão, mas ele foi desenhado à mão, ele foi pensado com o mesmo carinho, com a mesma dedicação. Então, assim, foi muito legal. É um produto que por alguns dias ou semanas, eu espero que acabe logo, por algumas semanas ele vai estar disponível para todas as pessoas, todas as mulheres. Super legal. É. É isso, eu acho que é mais uma dessas evidências que mostram essa quebra de barreiras que a gente começa a ter. Né? Super legal. Eu mesma uso alguns produtos fast fashion. Uhum. Quando eu viajo, quero pegar um produto, por exemplo, desculpa, da H&M ou então da Uniqlo, que são produtos feitos em larga escala, que uhum. tem um preço muito melhor, mas descolado, muito bem pensado, de bom gosto, uhum. sabe? Uhum. Eu adoro isso. Que traga esse design, que traga, né, toda essa energia. Tem um diferencial, né? Não é um produto de em larga escala, feito de qualquer jeito. Uhum. Mas é um produto mais acessível. Super legal. Legal. Meninas, queria agradecer imensamente vocês terem vindo aqui e aberto um pedacinho da vida de vocês para nós aqui. Nossa, eu que agradeço. Adorei essa oportunidade de falar um pouco mais. A gente fica muito fechada no escritório. Gostoso ter esse diálogo aberto. Rafa, obrigado, viu? Obrigada, você. Acho que a gente tem que entrevistar a sua filha agora. O que você acha? Vai ensinar algumas coisas para nós. Né? É. Obrigado. Ah, então, se você for entrevistar a filha da Rafa, uhum. daqui um tempinho você vai poder entrevistar o Teodoro. Quem é o Teodoro? Teodoro é o filho do Luiz, que é meu filho. Seu neto? Eu falei que começou com 12 anos, agora eu tô achando que você começou com 10 anos. Meu 8. Neto. Fala sério. É, ele tem 1 ano e meio e ele também vive pegando meu celular para botar as músicas que ele gosta. Impressionante. Então o próximo casal que vem aqui é uma dupla de crianças. Vai ser muito legal, meninas. Obrigado. Obrigada, muito obrigado. Obrigado por terem estado aqui. Obrigado vocês que acompanharam esse episódio. Obrigado pessoal da Qualibest, que está todo aqui. Eu vou publicar na descrição desse vídeo o site da Sara, para vocês conhecerem o que ela está fazendo. E também o site da pesquisa, porque eu acho que tem coisas legais lá para vocês darem uma olhada. A Rafa tem site? O lanchonete dela já tem site? Não? Facebook dela, tem página no Facebook. Ah, então pronto. Eu boto da Rafa aqui também. Fica aqui na descrição do vídeo, tá bom? Eu ponho aqui na descrição do vídeo para quem estiver assistindo. Beijo para vocês, obrigado, até a próxima.